Mendonça. Bola atravessada para o Soteldo, não cortou o Wesley. Soteldo vai invadir a grande área. No 1 contra o Wesley, atravessou para o Mendonça, olha o empate! Gol! Além de todo o conteúdo do Globoplay, curta também as entrevistas e programas exclusivos da Flá TV+. Tudo num só lugar. Assine agora em globoplay.com/assine.